Rodrigo, quer que você me diga dessa maravilha que você está vendo agora? Mas essa maravilha já há mais de uma década, né, que os curragenovenses eles almejam ver essa cena que vocês estão vendo agora, né? Como nós conhecemos aqui, a sangria dos açudes, né? Então é isso que faz juntar, em meio à confraternização, todos aqueles que labutaram, né, que sofreram com anos e anos de seca. Então hoje a gente agradece a Deus, né, pelos nossos olhos poderem contemplar essa beleza aqui. Ela dura pouco tempo, né? Por isso que a gente sempre convida aqueles que é possível se fazer presente, né, para ver pessoalmente, aqueles que são de fora possam contemplar apenas pelas imagens, aqueles que vêm e que captam essas imagens aqui e distribuem para todos vocês. Agradecer a Deus por mais esse momento, né? E vamos embora!